escutar mais ou menos? Acho que dá, né? O pessoal tá chegando, vamos dar uma salva de palmas aí pra receber os nossos dois jogadores top 100 que vieram prestigiar o nosso evento. Sebastião Vares, jogador da Argentina, top 30 do mundo, profissional do mais alto classe mundial. E o nosso jogador do Brasil, prata da casa, Thiago Wilde, que tá voltando aqui pro Rio de Janeiro depois de algum tempo. Salva de palmas pro Thiagão, galera. Vou fazer alguns anúncios rápidos aqui. A gente está fazendo dois tipos de ação aqui, tá? Uma, a primeira é que vocês provavelmente viram ali na entrada, que tem um QR Code para vocês cadastrarem para participarem dos sorteios que vão ter aqui no final do jogo, tá? Muito legal que todo mundo participe, faça um cadastro, é super simples. A gente vai estar sorteando aí junto com as marcas patrocinadoras, desde uma raquete oficial do Baez aqui, que é praticamente uma relíquia. Tem camiseta autografada pelos jogadores, tem alguns vouchers na loja, então assim, participem, é legal que todo mundo vá lá na porta fazer o cadastro de vocês, quem já não fez, tá? E a segunda, que eu acho que é até mais importante ali, na saída da quadra rápida aqui pra cá, e aí na arquibancada vocês vão ver uns flyerzinhos aí na frente de vocês. A gente tem o nosso instituto aqui, que é quem está realizando esse evento. O instituto deles, a gente tem dois projetos sociais, né? Um na Rocinha, que eu acho que a maioria de vocês já deve estar familiarizado, que é também na nossa praça da casa, que o Fabiano deve estar chegando aqui daqui a pouco. Um projeto que tem mais de 10 anos aí, que ajuda um monte de crianças na comunidade da Rocinha, aí é um super exemplo para todo mundo. E a gente está criando um novo projeto aqui no bairro de Chupina, no novo bloco, junto com a escolinha dessas crianças. Então a gente está arrecadando aí no final de ano, a gente vai fazer uma cesta básica também. Então aí, se vocês puderem contribuir, fiquem super à vontade. E a gente pensou num negócio legal aí para vocês. Os 5 ou 6, não são 6, os 6 primeiros que fizerem doações a mais de R$500, me procurem. Vocês vão ganhar um presente oficial dos jogadores. Bastante bebida e comida, tá? O bar fica ali na entrada, um pouquinho, uma entrada ali, vocês vão ver. O cara de camiseta azul e ali a nossa mamãe grávida, a Diana ali, que também tá cobrando. E vocês podem pegar aqui no guarda-sol do chuveirão, tá? Tem muita cerveja, então na hora que vocês tiverem sede, fiquem à vontade aí pra tomar uma. Tem Gatorade, tem água, tem coca, tem parada ali dentro, além da sorvetinha que eu acho que todo mundo já viu. Eu acho que é isso, galera. Curtam o jogo.
Thank you.
aqui. Yeah.
Love me away, don't leave me before.
Thank you.
aproveitando aqui a palavra de lado, a gente tem também uma ação que, para quem doar, os 6 primeiros que doarem para o Instituto um valor acima de R$500, ganha uma camiseta dos jogadores, usada por eles, autografada, tá? Então é só me procurar alguém da Tênis Ult aqui, mostrar que doou R$500 acima, que a gente... Pô, já temos o primeiro aqui, o Dr. Júlio Pina, já foi o primeiro que... Vamos lá, voltamos ao jogo de novo. Thank you.
coisa. Galera, eu vou ter dois momentos para vocês. Tem bastante cerveja, muita bebida, tem promoção de cerveja. Vamos visitar a nossa mamãe grávida. Vamos, Thiago! Vamos começar, que já são 11 horas da manhã. E tem bastante parada ali também. Tem o nosso parceiro que vem vendendo parada também gostosa. Então, fiquem à vontade. E, ó, para fechar, já temos três camisetas, tá? Com doações de R$500. Vamos lá, que eu tenho uma casa sensacional. Fechou? Aproveita o jogo. E vamos nessa. Thank you.
3 vezes a 2 segundos. Thank you.
Alô, alô. Galera, eles vão fazer um match time break, tá? Pra desempatar, pra gente ter tempo de fazer os sorteios e a galera tirar os nossos bônus, tá? Então aproveitem aí os últimos momentos. E eu vou dar mais 3 minutinhos pra quem não se cadastrou no sorteio se cadastrar. Tá? Última chance, eu vou fechar o sorteio no 5 ponto do time break aqui, tá? Então, aproveitar que eles estão no banheiro agora, dá um tempinho aí pra vocês pegarem uma comida, uma cervejinha, fazerem o seu cadastro. E vamos encerrar aqui pra gente logo depois eu vou fazer os sorteios e realizar as premiações, tá bom? Thank you.
4-1. Thank you.
6 iguais. Obrigado, jogadores.
Obrigado, Laura. Obrigado por tudo. Agora vou convidar todos os nossos conselheiros do Instituto a entrarem na quadra, junto com os representantes dos nossos patrocinadores, por favor. E fiquem todos atentos, eu vou falar o nome dos ganhadores do sorteio, hein? A gente vai continuar a festa por aqui, então não vão embora.